Fala pessoal, beleza? Aqui é o White e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, estamos aqui hoje para fazer uma gameplay de Widowmaker. A Widowmaker foi um dos personagens que recebeu modificações no Overwatch no último patch do PTR. O patch do PTR trouxe muitas coisas legais, novo mapa da Widowmaker, né? Lá em Chateau Guillard. Também tivemos dois modos de jogo novos, que é o Deathmatch em equipe e o solo. E... Morreu. E também... caramba, velho. Vai ser tenso falar e jogar aqui, pera aí. Beleza, levei os dois. Então tivemos modos de jogo, mapas novos e também buffs em heróis. A gente teve buff em 4 heróis do Overwatch, ok? Tivemos na Widowmaker, na Orisa, no Porcão e no Junkrat. Eu trouxe ontem aqui pra Central uma gameplay com a Orisa falando o que eu achei das mudanças e testando ela. Então hoje estou trazendo aqui da Widowmaker. A Widow ela teve modificação tanto na mina venenosa e também teve modificação no gancho, tá? No gancho foi uma modificação de cooldown. Agora o gancho da Widowmaker não é mais 12 segundos e sim 8 segundos. Eles diminuíram 4 segundos aí de cooldown. E também a mina venenosa da Widowmaker teve algumas modificações. Na verdade foi uma modificação bem grande. Não foi nem no cooldown e nem no dano. Foi uma nova habilidade passiva dela, basicamente. Assim, a mina venenosa, quando um inimigo passa por cima dela, você sabe que dá dano. Esse dano continua igual. Eu já vi gente me perguntando se o dano mudava, alguma coisa. Não, o dano tá igual. Não diminuiu, nem aumentou. O problema da mina agora é que quando você passa por cima dela, você vai ser spotado. Ou seja, o cara vai saber onde você tá, mesmo que você esteja atrás da parede. A ult da Widowmaker faz isso. Você consegue ver através da parede. Agora, quando ativar a mina, ó, ativou, eu consigo ver o Roadrog atrás da parede. Isso é muito bom, porque você não precisa ficar esperando a sua ultimate pra poder mostrar isso atrás da parede, os inimigos e tal. Mas lembrando que essa skill, ela só vai mostrar através da parede para a Widowmaker. Se você tiver, se você for um aliado dela, você não vai conseguir ver ninguém atrás da parede. Ai meu Deus, ferrou, droga. Meu Deus, esse ping do PTR é uma nojeira. O ping tá 170 mais ou menos, é porque eu acho que é um servidor americano e o PTR ele só tem esse servidor. Se você morar na China, pra você testar o PTR, jogar no PTR, você tem que jogar nesse servidor aqui. Então é meio complicado. Mas vamos lá, pelo menos aqui eu tô testando as habilidades que mudaram. O gancho melhorou bastante na minha opinião. Porque eu já joguei umas 2, 3 partidas com ela, tá? Antes de ter uma opinião formada sobre os buffs que ela recebeu. Eu acho que o gancho melhorou bastante porque a Widowmaker é muito focada nos jogos. Principalmente por Winstons, Divas, ainda mais nesse meta. Nesse meta a gente tá tendo a Dive Comp, que nada mais é do que o cara pegar uma Tracer, um Winston, uma Diva. Então tá cheio de herói que faz dive na backline muito fácil. Então a Widowmaker fica muito, muito exposta. O Winston pode pular em cima dela e ferrou, sabe? Então basicamente eu acho que melhorou bastante. O gancho dela diminuiu o cooldown em 4 segundos, assim você consegue fugir com mais facilidade. E também os desenvolvedores falaram sobre a mina venenosa, que eles modificaram essa habilidade, deram uma passiva pra ela, que é ver através da parede, pra Widowmaker saber quando um inimigo for ativado pela mina, quando ele estiver flanqueando ela. Isso é bem legal. É legal, né? O Widowmaker fugiu bem na hora. Acho que ela ouviu eu lutando. Aí correu, safadinha. Bom, é basicamente isso então a Widow. Caramba, eu não consigo matar essa Widow. Acertei 2 tiros na cabeça dela e não matou. Bom, outra coisa que eu queria falar sobre a Widow é exatamente isso. Uma modificação que eu espero na Widow até hoje é a velocidade que ela abre o scope. Se você não sabe, o scope dela, quando você abre, você tem que carregar até 100%. Assim você tem o dano máximo da habilidade, né, do tiro. E você consegue, acertando na cabeça, dar um headshot. Você mata em um hit kill, ok? Aí o que acontece? Às vezes você tá tão ansioso pra atirar que você não consegue carregar o 100% da arma. Você carrega, tipo, 80%, sei lá, 75%. E daí você atira e não mata. Meu, olha só isso. Olha a disputa dos Vesgo de ping alto.
Meu Deus. Ah, não, cara. Vou soltar a mina e vou pra cima. Ah, cara, esse... Olha isso. Se fosse no jogo normal, eu já tinha acertado, cara. Enfim. Valeu, Winston. Você é um amigão. Bom, então, como eu tava falando, eu acho que uma das modificações que a Widowmaker podia receber é a velocidade do scope dela aumentar. Você carregar mais rápido o 100%. Assim você não fica tão ansioso pra atirar antes e não consegue acertar o headshot, entendeu? Eu acho que seria uma boa modificação. Eu ia gostar bastante. Se bem que eu não jogo tanto de Widowmaker, e eu acho que vocês perceberam isso, porque eu não sou tão bom assim. Na verdade, eu não sou nada bom de Widowmaker. Se eu joguei de Widowmaker, sei lá, 10 horas no Overwatch desde o lançamento, é muito tempo. Então... Mas eu acho que uma... Pensando, analisando criticamente a Widowmaker, aumentando o scope dela melhoraria bastante o herói. Mais do que ele já é, né? Eu acho que o Widowmaker é um herói balanceado por natureza já. Ele tipo, no lançamento do jogo ele era mais forte, recebeu nerfs. Mas ultimamente eu acho que o Widowmaker tá razoável. O problema mesmo que eu falei é a dive comp, né? A dive comp estraga você pegar uma Widowmaker, porque você é focado facilmente por uma diva. A diva pula em cima de você no high ground, liga a matriz e já era. Você se ferrou. Ligou a matriz, segurou dois hits que tu deu nela com mecha, ela começa a te bater e você morre. É basicamente isso. E vocês, galera? O que vocês acharam das modificações da Widowmaker? Eu vi que vocês comentaram bastante coisa ontem sobre a Orisa. É, legal, Hanzo. Legal, achei que eu ia morrer pro Genji e morri pro Hanzo. Eu vi que vocês comentaram bastante coisa, algumas coisas diferentes do que eu falei sobre a Orisa. Bem legal a ideia de vocês, gostei. E eu quero que você faça a mesma coisa sobre a Widow. Comenta aí o que você acha dela, se ela tá boa desse jeito, se você acha que ela deveria ganhar alguma outra modificação e alguma outra skill. Por exemplo, no ultimate dela, na mina de novo, no gancho. O que você acha que ela deveria receber? Já pensou se ela recebesse duas cargas de gancho? Que nem o Junkrat recebeu agora duas cargas de mina? Ia ser bem louco, né? Pois é. Então comenta aí o que você acha que a Widowmaker deveria ser modificada. Se você tiver alguma ideia. E diz aí o que você acha sobre a Widowmaker desses buffs que ela recebeu agora. Vai mudar alguma coisa? Ela vai continuar sendo pouco usada, muito usada? Se bem que Widowmaker e Hanzo são heróis que são usados muito no casual por ser heróis que as pessoas gostam deles. E não porque eles estão fortes ou fracos. Por exemplo, se a Widowmaker estiver fraca, eu aposto que vai ter gente usando o Widowmaker ainda porque gosta do personagem. É tipo uma pessoa que gosta, sei lá, da Mercy. A Mercy, por exemplo, se estiver sendo muito focada em um mapa, por exemplo, de King of the Hill, eu acho que o natural seria a pessoa trocar de herói, porque ela tá morrendo muito. Ela pode simplesmente botar uma Ana, botar um Lúcio, né? Não, ela continua de Mercy porque ela gosta de jogar de Mercy. Então, a Widowmaker e o Hanzo são heróis que as pessoas jogam porque gostam. Então, independente se eles ficarem fortes ou fracos, vai ter muita gente utilizando, tanto no casual como no competitivo. Competitivo também tem muita gente usando Hanzo e Widow. Então, enfim. Mas comenta aí, galera, sua opinião. Quero saber. Enquanto o Junkrat morre com um headshot meu aqui. Mais um? Nossa! Se fosse um server normal, tinha matado. Boa, Genji. Vamos, team. Vou descer. GG, ganhamos. Ai, pulou na carga, mata ele. Mata o Junk. Nossa, que tiro lindo pra terminar o jogo. Esse tiro aí foi lindo pra terminar o jogo. E eu acho que eu não fui tão mal de Widow, cara. Acho que vocês não passaram tanta raiva assistindo eu jogar e falando sobre a Widowmaker. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Bom, galera, siga também a gente nas redes sociais. Nosso Instagram tá na descrição, nosso Facebook e nosso Twitter. Bom, galera, aqui quem falou com vocês foi o White e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera, tô indo nessa. Fui!